Se ligam, galera! Sou o Gui Schuder! Voltei, galera! Mesmo com a voz quase não querendo sair e bastante rouco, mas voltei! O mais importante foi ter voltado! Galera, nesse décimo vídeo vou mostrar o décimo local que vocês poderão lootear armas e kits médicos ilimitados no Dead Island. Antes de começar, galera, veja o meu inventário. Eu só tenho essa pistola e também tenho essa granada incendiária, uma granada explosiva e mais 14 molotovs. E nesse décimo local, galera, que eu vou mostrar a vocês, eu recomendo que vocês tenham pelo menos uma arma de fogo. Já já vocês entenderão o porquê. E vejam também que eu tenho 28 kits médicos médios e 2 kits médicos grandes. E agora vejam a minha localização. Estou bem aqui, de frente para essa ponte. E para vocês, galera, chegarem justamente aqui, fazerem esse décimo glitch, vocês deverão avançar na história do jogo até vocês chegarem nesse mapa da selva. E aí, ao chegarem aqui, vocês deverão fazerem essa missão perseguindo sombras, que vocês deverão virem até essa ponte, vocês deverão passarem por ela. E quando vocês chegarem aqui, onde eu estou, o jogo salvará automaticamente, criando um ponto de controle. E é justamente, galera, esse ponto de controle criado que vocês usarão ele para fazerem esse décimo glitch. Dessa vez são 5 caixas de armas. Aqui tem esse cadáver que geralmente dá um loot. Aqui, ó, kit médico médio. E também, galera, um kit médico. Maybe there's something useful. Não o que eu peguei, mas são 5 caixas de armas que vocês poderão lootear nesse décimo local e um kit médico. A primeira caixa de armas está bem pra cá, ó. O caminho, galera, que vocês deverão fazerem até chegar à ponte é vindo de lá, ó. Vocês deverão agachar por aqui, ó, e passarem por baixo desse tronco até vocês chegarem lá, ó, passarem pela ponte. E aqui está a primeira caixa de arma. Peguei. Agora sim, passando pela ponte. A missão é pra cá, sendo que eu não vou fazer a missão. Eu vou mostrar pra vocês as outras 4 caixas de armas e também o kit médico. A segunda caixa de armas está aqui na caçamba dessa picape. Aqui está ela. Tem também esse loot, essa bolsa, essa bagagem, né? Essa mala, tanto faz. Aqui, ó, também tem esses dois cadáveres que dão loots. E esse aqui, por incrível que pareça, galera, acabou me dando uma arma de nível azul. Peguei. Tem também esses itens mastigáveis, consumíveis, itens de cura. E agora, galera, a importância de vocês terem pelo menos uma arma de fogo. Vocês deverão matar alguns bandidos, pelo menos os dois primeiros. Esse primeiro aqui, ó. Get up, I kill you. E o segundo ali, ó. Oi, que tecão lindo. E aqui está a terceira caixa de arma. E aqui vocês teriam que fazer rápido, galera, que é um kit médico grande, para vocês não virarem alvo fácil. A quarta caixa de arma. E a quinta. Após, galera, vocês terem pego as 5 caixas de armas. Vejam. Pego as 5 caixas de armas, não. As 5 armas nas caixas de armas. Melhor dizendo. Aí vejam, galera, que eu estou com 7 armas. Vou descartar, galera, essa aqui que eu peguei no cadáver do zumbi, justamente para não confundir vocês, porque eu peguei 5 armas e não 6. E tô com 6 por causa da pistola, que é a arma que eu comecei. Após vocês terem pego as 5 armas, as 5 caixas de armas, galera, é só vocês, minha voz quase não saiu porque eu estou rouco, é só vocês pausarem o jogo e saírem na partida de vocês. E aqui o menu principal é só vocês confirmarem e continuar, para vocês retornarem para a partida de vocês. E agora é só vocês fazerem tudo de novo. Eu vou passar a fazer rápido, galera, para não prolongar muito o vídeo. Maybe there's something inside. Basta, mina, acabou não. Acabou.
Mais um loot. Vai, pega aí. Desapareceu. E eu, hein? Pega um item de cura. Um item mastigável. No caso, agora foi um item consumível, né? O mastigável. Nunca mastigável se for um dos aperitivos. No caso, eu peguei agora uma bebida. Agora, de novo, matar esse safado. Dessa vez, errei. Errei de novo e acertei o terceiro tiro. Que absurdo. Toma. Acertei no segundo tiro. Ai, essa corrida deslizante fez a personagem passar direto. Deixa eu matar, não. Tchau. Depois eu mostro, galera, quando eu voltar a partida, eu mostro pra vocês como que meu inventário ficou. Tive que fazer rápido. E aí vocês deverão fazer também rápido pra vocês não morrerem. É por isso que eu fiz rápido, poder não morrer. Agora veja o meu inventário. Estou com 11 armas, contando com a pistola. E na verdade eu peguei 10 armas e não 11. Três facas nessa mesma caixa que eu peguei nas três vezes que interagi com ela. Fazer o quê, né? Dessa vez a mina não acabou. Pegar mais uma bebida? Essa outra? Foi. Dei logo dois tiros, mas acertei o primeiro. Caso eu errasse o primeiro. Toma. Eu que sou covarde. O cara me chama de covarde. Estão em maior número. E eu que sou covarde. Agora, galera, vejo mais uma vez o meu inventário, como é que ficou. Estou com 16 armas, com a pistola, né? E eu peguei 15 armas. R$300. Que beleza. Pena que eu não vou ficar com esse save game. Só estou usando ele para poder mostrar a vocês esse décimo local. Agora apareceu esse revólver. Peguei para pegar, galera. Na verdade, vou ter descartá-lo. Tchau. Agora sim, vou comer os dois itens mastigáveis. Os aperitivos. Um só. Já encheu. Vou pegar essa arma, não, tem pouco dano. Como eu estou com 16 armas, galera, no meu inventário, vou descartar uma, a que tiver menos dano. Essa mesma. Essa arma pesada, uma chave inglesa, que é uma arma pesada. Tem 149 de dano. Porque como meu inventário vai ficar cheio quando pegar duas armas, aí não vou poder pegar a terceira arma na terceira caixa de arma. Aí já faço logo aqui pra não fazer isso na frente dos bandidos. Ai, morreu com um teco na cabeça e ficou eletrocutado. Toma, descarreguei o peixe em você. Ah, essa coisa deslizante que me irrita, velho. Fez a personagem passar direto. Peguei o kit médico grande. Dessa vez me tiraram bastante dano. Mas não tem problema, não vou me matar. Veja, galera. Outra vez, meu inventário. Agora estou com o inventário cheio. E dessa vez, galera, eu vou mostrar como vocês poderão continuar fazendo isso, mesmo que vocês estejam com o inventário cheio de armas.
Vou descartar aqui 5 armas que tem menos dano. Pelo menos vou ver aqui as que tem menos dano primeiro, antes de descartá-las. Porque pelo menos as duas primeiras caixas de armas não tem bandido. Bandidos. Ah, vou descartar essa marreta. Tem 130. Tinha, né? 130 de dano. Já descarto logo a pistola também, galera. Sendo que dessa vez, galera, voltando atrás, eu não vou lutear as três últimas caixas de armas. Porque vocês já entenderam. E também para não prolongar o vídeo, só vou lutear essa primeira aqui. Ó, apareceu uma arma com 467 de dano. E agora eu vou descartar, galera, a pistola. Para poder liberar um espaço e pegar mais uma arma na caçamba da picape. E aí vocês, galera, poderão fazer isso quantas vezes vocês quiserem e precisarem. É só vocês saírem da partida de vocês, após vocês terem ficado com o inventário cheio de armas, né, com os outros espaços disponíveis, não, ocupados, melhor dizendo. E aí vocês poderão, vai aparecer mais uma arma, essa 686, esse bastão, que é um bastão pesado, uma arma de madeira, opa, 1099 conto. Pena que não vou ficar com esse save game. Me curei por me curar. Não vou, galera. Galera, até lá as três outras caixas de armas para não prolongar o vídeo. E vocês, galera, vejo mais uma vez aqui que vocês poderão fazer isso quantas vezes vocês quiserem. E aí, mesmo com o inventário cheio, é só vocês descartarem as armas que tiverem menos dano e pegarem as que tiverem mais dano. Dessa forma, vocês ficarão somente com armas com danos altos e também com níveis altos. Vai depender do critério de vocês. E vejo também quantos kits médicos grandes, que foi o que eu peguei. Eu peguei um médio no cadáver na árvore, né? Naquela um zumbi ou aquela mulher morta, sei lá. Fiquei com 29, eu peguei por acaso. E aqui eu peguei 4 kits médicos grandes, que ficam um kit médico grande na caçamba de uma das picapes que eu peguei as caixas de armas perto lá dos bandidos. E assim, galera, vocês poderão também aumentar a quantidade de kits médicos grandes no inventário de vocês. Galera, esse foi o 10º local que eu mostrei a vocês. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais outros locais daqui também do Dead Island, para vocês lutearem mais armas ilimitadas. Tamo junto, galera. E fazer uma gracinha aqui, ó. Pronto. E até lá.